We are now transitioning to a completely different part of the world. So we actually are very excited to begin with our South American sessions. And we're going to first stop at the Amazonian Basin with our SDSN Amazonia. It is my pleasure to introduce Carolina Ramirez, manager of SDSN Amazonia. Carolina, do you want to turn on your camera and join us? And Carolina, remind me, is this session in Spanish and Portuguese, or are we starting in English, just so we can let the audience know? Yes, this session will be in Spanish and English. So I will let you, I will feel comfortable if you want to stay. And we are going to start this first session in Portuguese, but all the material will have subtitles in Spanish. Boa tarde para todos, bem-vindo ao webinar de 24 horas, Felicidade e Sustentabilidade ao Redor do Planeta. No dia de hoje, vamos começar com a palestra Bem Viver, uma proposta de felicidade coletiva e sustentabilidade. Antes de começar, eu gostaria de analisar alguns itens com vocês. Saibam que do lado, no painel do participante, tem um setor de perguntas, onde vocês podem realizar as suas perguntas. E também tem o bate-papo, onde vocês podem também conversar com os outros participantes. Gostaria de apresentar a Líria Noronha. A Líria, por favor, se você estiver aí, pode ligar a sua câmera. A Líria é doutora em Ciências Sociais, Ciências do Ambiente e Sustentabilidade na Amazônia pela Universidade Federal do Amazonas, em 2018. Ela fez doutorado sanduíche no exterior pela CAPES, no King's College London, Inglaterra. Escreveu a tese de doutorado intitulada Da Felicidade ao Bem Viver Baniwa, da Teoria à Prática da Sustentabilidade, e é professora da Universidade Newtonense, Manaus, Amazonas, onde ministra a disciplina Felicidade na graduação, coordenando pesquisas e dá cursos livres sobre o tema. A Líria, a gente não está conseguindo ver você. Você pode desligar e ligar de novo o seu vídeo. Para as pessoas que nos acompanham de los outros lados de Latinoamérica, que falam espanhol, podem quedarse com nós. Estaremos apresentando hoje dia a charla sobre Bien Vivir, uma proposta de felicidade coletiva e sostenível. Me gustaría presentarles a Líria, que es una doctora en Ciencias de Ambiente y Sustentabilidad en la Amazonía, de la Universidad Federal del Amazonas. Ha hecho su doctorado sándwich en el exterior, en King's College London, en Inglaterra. Ha escrito su tesis de doctorado de la felicidad al buen vivir, Baniwa, de la teoría a la práctica de la sustentabilidad. Y es profesora actualmente en la Universidad Newtonense en Manaus, Amazonas. Y ella da la disciplina de felicidad durante la universidad. Líria, estamos muy felices de contar con tu participación. ¿Quisieras dar una palabra antes de comenzar con tu charla? Pues te gustaría dar algunas palabras antes de comenzar a su palestra. Sí, obrigada, Carolina. É um prazer enorme estar conversando com vocês nesse dia que traz um tema que é tão relevante, felicidade, sustentabilidade, e colocar todo o planeta para falar sobre isso e pensarmos qual a melhor forma de sermos felizes e cuidar do planeta e das pessoas. É um prazer compartilhar com vocês esse momento. É um prazer também nosso. Peço, por favor, Lauren, se puder começar a transmitir o vídeo. Lauren, if you could please put the video of the talk. Olá, eu sou a Líria Noronha. E é um prazer estar aqui com vocês para conversarmos sobre felicidade, sustentabilidade e bem viver. Eu sou doutora em Ciências do Ambiente e fiz uma tese de doutorado na qual eu analisei a relação entre felicidade no mundo ocidental, a ideia de felicidade que nós compartilhamos entre nós, seres humanos que vivem na porção ocidental do mundo ou que compartilham de uma cultura ocidental, e a ideia de felicidade para os povos indígenas, especificamente para o povo Baniwa, que tem uma noção de felicidade para a qual eles dão o nome de bem viver,
Eles têm um nome para essa noção de felicidade na língua materna, que é Machácaro Uemaka, que significa para o nosso bem viver. E aí é sobre isso que eu vou falar com vocês, porque na minha tese de doutorado eu fui analisar o que é mais sustentável: é o modo ocidental de buscar a felicidade ou é o modo indígena? O que tem diretamente a ver com o tema do nosso encontro. Bom, primeiro, o mundo que a gente vive hoje, ele está envolto em um contexto bastante complexo, né? A gente está passando por um processo de mudanças climáticas que está muito acelerado, né? Nas últimas décadas, na última década, especialmente nos últimos anos. E ao mesmo tempo, a gente tem um aumento de desigualdade no mundo, tanto entre países como dentro dos países. A gente tem os países se tornando cada vez mais ricos, o PIB global e o PIB dos países crescendo, mas a riqueza produzida tem se concentrado na mão de poucas pessoas. Então, há uma distribuição desigual dessa riqueza. E a gente tem sido levado a acreditar numa superioridade dos bens materiais em detrimento das relações interpessoais, da proximidade entre as pessoas, das emoções, dos relacionamentos afetivos e interpessoais de modo geral. Isso tem levado a um consumismo muito grande, porque a gente tem substituído o lugar das relações afetivas com as pessoas, a relação saudável com o meio ambiente, a relação com o sagrado. A gente vive um mundo em que a gente está perdendo essa conexão que historicamente o ser humano teve com o sagrado. No mundo ocidental, a gente está se tornando, né, pessoas muito materialistas e pouco espiritualistas, apesar de já está acontecendo, né, nos últimos anos, uma tentativa, um retorno para essa relação com o sagrado. Mas o que tem marcado a trajetória do ser humano no mundo ocidental, né, na nossa idade contemporânea, é muito essa substituição do lugar do sagrado pelos bens materiais. Isso tem levado a um consumismo muito grande, né? A gente tem impacto sobre o meio ambiente em função desse consumismo, e a gente tem sido levado a acreditar que é possível ser feliz através do consumo. Existe uma indústria de propaganda muito eficiente, muito elaborada, que tenta nos convencer de que para sermos felizes nós precisamos consumir. Nós precisamos ter um carro do ano, a gente precisa ter um celular de último tipo, a gente precisa vestir as roupas que são legais, que são valorizadas. Então existe um tipo, né, a ser seguido, né? E muitas sociedades têm se deixado levar por essa ideia, né, de que a felicidade pode ser alcançada através do consumo de bens materiais. O que é um grande engano, né? O Gilles Lipovetsky, que é um autor bastante crítico, né, desse modelo de felicidade, ele fala que nós vivemos a civilização do desejo, né? A gente deseja, deseja e deseja, e a gente vai atrás da felicidade acreditando que a gente pode ser feliz conquistando bens materiais, né? Conquistando uma casa, conseguindo um salário cada vez melhor. Quando na verdade uma busca que nunca vai ser bem sucedida, né? E aí a gente tem ideias como sucesso, liberdade, individualidade, sendo usadas para estimular esse consumo, porque passa-se a ideia de que quando você consegue consumir, quando você consegue fazer aquela compra que você queria parcelada em tantas vezes no cartão, você é um ser humano livre, você é um ser humano que estima a sua própria individualidade, né? Isso é uma marca, né, dessa cultura de massas que está presente no mundo ocidental. Isso tem deixado impactos muito grandes sobre o meio ambiente, né? A gente tem cada vez mais uma produção de lixo que é insustentável, né? Já existem ilhas de lixo flutuando sobre os oceanos, no Pacífico, no Atlântico. Então, a gente tem um degelo acelerado, né, das geleiras, implicando um aumento do nível do mar, né, que vai atingir especialmente populações que vivem
em regiões como ilhas, populações ribeirinhas, né, que são, de modo geral, quem tem um poder aquisitivo mais baixo, quem consome menos, portanto, mas que vai sofrer muito mais rapidamente o impacto dessas mudanças climáticas. Então, há uma injustiça ambiental associada a esse processo, né, das mudanças climáticas. O que mais? Bom, falando especificamente de felicidade, a gente pode dizer que a felicidade, ela é uma emoção básica, né? Uma das nossas emoções básicas. E ela é caracterizada, a gente pode falar que ela é caracterizada sempre com um estado emocional positivo, é sempre uma percepção positiva sobre a nossa vida. E sendo uma percepção, é, portanto, individual. Cada um consegue falar sobre si mesmo, né? Se sente uma pessoa feliz ou não. Não é possível que eu avalie outra pessoa sobre a felicidade de outra pessoa sem que ela me dê informações a respeito disso. Então, a felicidade, a gente pode falar de modo geral que ela é a nossa percepção pessoal, individual, sobre a satisfação com a minha própria vida, né? O quanto que eu percebo que a minha vida é coerente, o quanto que eu percebo que eu estou indo bem nos meus objetivos, o quanto que eu percebo que eu estou satisfeita com a vida que eu estou levando, né? Então, portanto, é uma percepção que é individual. Então, no mundo ocidental, a felicidade é necessariamente algo individual. E a gente tem, como eu disse, acreditado muito nessa ideia de que a felicidade se constrói a partir de ganhos, da aquisição de coisas materiais, né, do consumo de coisas. E às vezes essas coisas não são somente materiais e financeiras, mas também de relações, né? Às vezes tem sido se tornado um costume no Ocidente o consumo de relações das outras pessoas, né? Relações que são efêmeras, que são absolutamente para se aproveitar, né, do convívio com aquela pessoa sem uma afetividade realmente envolvida nessas relações, sem emoções sinceras envolvidas nas relações. Então, inclusive nesse sentido, né, a gente pode falar de uma felicidade baseada no consumo. A noção de felicidade é importante a gente entender que ela não é única no mundo, né? A gente pode ter uma ideia de que todo mundo tem a mesma percepção do que seja felicidade, mas não é exatamente assim, né? Em cada parte do mundo, cada cultura, cada sociedade tem a sua própria noção do que vem a ser felicidade, né? E ela também varia muito ao longo do tempo. Desde a primeira ideia que surgiu sobre felicidade na Grécia Antiga, ela mudou muito, né? Naquele tempo, felicidade era uma coisa reservada aos homens livres, saudáveis, que tinham riqueza, né? Nem mulheres, nem crianças, nem escravos eram consideradas pessoas livres, né? Dignas da felicidade. E desde essa primeira noção de felicidade, que está presente num livro muito antigo, é o primeiro livro que tem registro histórico, é um livro de Heródoto chamado A História. Desde essa primeira ideia de felicidade, ela muda muito ao longo do tempo, até chegar no nosso tempo, né, em que a gente tem construído uma ideia de felicidade baseada no ter, no possuir coisas. Mas nem em todo lugar é assim, né? Então, ela tem variado em função da cultura. Cada cultura tem a sua própria noção de felicidade. Os Baniwa, por exemplo, que é esse povo indígena que eu estudei, eles não têm uma palavra para felicidade. Eles não compartilham essa nossa noção ocidental de felicidade. A felicidade para eles é algo substancialmente diferente da noção de felicidade que nós temos, né? Que seria essa satisfação, a percepção da satisfação pessoal com a vida. Para os Baniwa, a felicidade é necessariamente uma coisa coletiva, né? A ideia do bem viver, que é a felicidade Baniwa, ela implica que todos estejam bem, que todos estejam felizes, alegres, que estejam compartilhando a comida, que tenham abundância de alimentação, que tenham uma vida alegre, né, com muita comemoração na sua vida, né? Então,
O Edgar Morin fala que essa ideia de felicidade que a gente tem baseada no indivíduo, ela é necessariamente uma ideia que é ocidental, né? Ela não é uma ideia compartilhada pelos povos de cultura arcaica, né? Que estão muito mais ligados à noção do sagrado, à proximidade com a natureza. E aí ele coloca em lados opostos, né? A ideia de felicidade ocidental com a ideia do bem viver. Dos povos indígenas, exatamente por conta dessa noção de individualidade que está presente em uma e não está presente na outra. E nesse aspecto, é possível a gente afirmar, sem medo de errar, que a felicidade compartilhada pelos povos indígenas, essa noção do bem viver, ela é muito mais sustentável do que a felicidade que nós compartilhamos no mundo ocidental, pela seguinte razão: o compartilhar da vida. Né, que está presente no modo de viver indígena, a proximidade com a natureza, o respeito aos seres da natureza como um todo, a reciprocidade na vida, né, o dar e receber como algo importante que rege a vida, desses povos. E aí, esse mesmo autor que eu disse agora há pouco, o Gilles Lipovetsky, ele tem uma visão sobre o futuro que é muito interessante, que eu acho que é uma utopia muito bonita. Ele fala que no futuro longínquo, a sociedade do hiperconsumo será ultrapassada, cedendo lugar a outras prioridades, a um novo imaginário de vida em sociedade e do bem viver. E eu acho que esse momento que nós estamos passando, dessa pandemia do coronavírus, ele é um momento que tem nos inspirado muito, né, nessa percepção de que, de fato, a gente não precisa consumir o tanto que nós consumimos, né? Quem está seguindo a regra do isolamento social, do distanciamento social, não está consumindo na mesma medida que estava consumindo alguns meses atrás. E aí a gente olha para isso e percebe que a gente não precisa manter aquele nível de consumo que nós tínhamos, né? A gente pode ter uma vida mais leve, minimalista e mais feliz, porque a gente começa a dar importância para as coisas que realmente importam. Nesse momento, tá mais do que provado para a gente que o que realmente importa é o cuidado coletivo, é olhar para o outro, se preocupar com o outro, cuidar do outro, para também ser cuidado. E a gente, portanto, não precisa daquele nível de consumo para ser feliz, né? E é interessante a gente separar exatamente a diferença entre felicidade e alegria. Alegria é uma coisa importante na nossa vida, né? Nós gostamos de estar alegres e tudo mais. Mas a alegria é uma emoção que é passageira. A alegria diz respeito àquela euforia momentânea que a gente tem com algum acontecimento. Quando você encontra alguém que você gosta, quando você recebe uma notícia boa, quando você compra um bem material que você gostaria de ter, tudo isso nos dá uma euforia momentânea, né? Que é prazerosa. Mas que não é felicidade. A felicidade é algo que é mais duradouro e estável no tempo. A gente pode, inclusive, ser feliz tendo momentos de tristeza na nossa vida, né? Esse momento do isolamento social é um exemplo disso. A gente está tendo que se reinventar, restringir as nossas atividades, encontrar menos as pessoas que a gente gosta, mas ainda assim podemos ser felizes, né? No sentido de que a gente se sente orgulhoso e orgulhosa de nós mesmos e mesmas. Pelo fato de nós estarmos seguindo, né, o que está sendo, preceito, né, sobre comportamento nesse momento, de estarmos fazendo isolamento social, estarmos respeitando os outros, cuidando das pessoas e do planeta, né? Então, mesmo no momento de restrição como esse nós estamos vivendo, é possível ser feliz, né? Então, só dando esse exemplo para poder deixar claro, felicidade não é necessariamente alegria nem euforia. Essas são coisas importantes para a nossa felicidade, mas não se restringe a isso, né? A felicidade é essa percepção que é mais geral. Eu consigo olhar para a minha vida e perceber que eu estou sendo uma pessoa coerente comigo mesmo, né? Eu estou fazendo as escolhas que são boas, eu estou enfrentando as dificuldades ocasionais que a vida me apresenta de forma madura, tranquila, né? Então, e estou resistindo aos momentos difíceis, né? Estou tendo, portanto, uma percepção, uma emoção positiva em relação à minha própria vida.
Bom, o bem viver, né, para a gente pegar esse outro lado, essa ideia de felicidade que é mais coletiva, e como eu já anunciei, uma felicidade que é mais sustentável do que a felicidade ocidental, o bem viver é uma filosofia de vida, né? E é uma filosofia em construção. Ela não está fechada e cada povo que adere à ideia de bem viver vai incluindo nela tudo aquilo que acredita e que cabe dentro dessa ideia de bem viver. Ela é universal, apesar dela ter se originado num ambiente ameríndio, né, entre os povos indígenas da América do Sul, especialmente Peru, Equador, Bolívia, Brasil. Mas ela também está presente em outras culturas. Por exemplo, o Ubuntu da África tem princípios muito, muito próximos à ideia do bem viver. Nessa ideia de que eu sou porque nós somos, há uma ideia de complementaridade, né, de outridade presente nessa filosofia, né? Então a gente pode dizer também que essa filosofia africana é uma filosofia do bem viver. Ela está presente também no mundo urbano, né, no fazer solidário das comunidades, no mutirão, nas vilas, nas favelas, nas comunidades rurais que têm o costume de se reunir para fazer atividades juntas, né, num processo de solidariedade, de cuidado coletivo, né? E enquanto projeto de vida, a gente pode falar que o bem viver é um projeto que é libertador, porque nos liberta dessa necessidade de consumo, nos liberta de uma série de coisas que trazem peso para a vida em coletividade, né? É, portanto, um conjunto de aspirações de um grupo social, né? De o que que nós queremos, como que nós queremos tocar a nossa vida, né? Baseada na reciprocidade, na solidariedade e na partilha, partilhando tudo de bom que nós temos e também as coisas que não são boas, né? No caso específico do povo Baniwa, o bem viver está fortemente relacionado à permanência na terra indígena. A terra indígena para eles é um instrumento muito importante para o bem viver, né? Essa sensação de pertencer àquele lugar, de conhecer aquele lugar, de cuidar daquele lugar e de compartilhar o lugar com as outras pessoas. Outro elemento que é muito importante para eles é ter abundância de peixe, de caça, né? Os Baniwa gostam muito de terem abundância de alimentos, né? As refeições Baniwa são muito interessantes. Quando eu estive lá fazendo a minha tese, a pesquisa da minha tese de doutorado, eu passei 30 dias em algumas comunidades Baniwa e foi uma experiência riquíssima. Eu pude conviver com pessoas maravilhosas, compartilhar coisas muito ricas com eles. E uma das coisas que me deixou muito maravilhada são as refeições. Eles fazem refeições coletivas, toda a comunidade se junta para comer junto, às 8 horas da manhã e às 6 horas da tarde. Então, as pessoas levam aquilo que têm, as famílias levam a sua comida, colocam no centro comunitário e todo mundo partilha daquela comida. É realmente uma coisa muito bonita e muito poética. O Edgar Morin fala que a gente deve buscar uma vida poética, né? E eu acho que essa é uma forma de viver muito poética, muito bonita. Outra coisa importante para eles é a possibilidade de fazer muita roça, né? Eles gostam de todo ano abrir uma roça nova, plantar mandioca, macaxeira, frutas, pimenta, banana, né? Muitas coisas. E, por outro lado, se tem essa necessidade de abrir uma roça nova todo ano, a forma como eles fazem as roças tem um impacto bastante restrito sobre o meio ambiente, né? Os Baniwa têm achados arqueológicos que dizem que os povos indígenas estão naquela região do Rio Içana, onde eles vivem, no Alto Rio Negro, próximo da Venezuela e da Colômbia. Há achados arqueológicos que dão conta de que eles estão lá cerca de 10 mil anos, tem presença humana há cerca de 10 mil anos naquela região. E é uma região extremamente bem conservada. A floresta está maravilhosa, riquíssima. Então, eles têm manejado isso ao longo de milhares de anos com muito respeito ao ambiente. Então, eles desenvolveram métodos de cultivar a terra sem provocar um impacto significante sobre o meio ambiente. Isso é uma característica muito interessante, né, que demonstra a sustentabilidade do bem viver Baniwa. Outro elemento muito importante do bem viver Baniwa é a gestão de conflitos dentro das comunidades. Para eles é muito importante garantir que os conflitos não se avolumem de modo a se tornarem impossíveis de serem geridos e, portanto, que criem problemas
incontornáveis. Então, eles têm estratégias de como dissolver comunidade, se for necessário, de modo a manter uma certa harmonia dentro das comunidades. O papel dos velhos também é um papel muito importante. As pessoas mais velhas, à medida que elas vão envelhecendo, elas vão ganhando sabedoria e são chamadas de velhos, né, pelos Baniwa. E os velhos têm um papel muito importante na educação cultural dos jovens, na educação tradicional dos jovens, porque são eles que aconselham os jovens, eles dão conselhos, por exemplo, de que os jovens não devem mexer naquilo que não lhe pertence, de que eles devem ser pessoas independentes e autônomas e querer cuidar dos outros. É importante saber fazer uma casa, saber fazer roça. Então, eles têm um papel muito importante de educar os jovens, sendo da sua família ou não, né, de como deve ser o comportamento de um bom Baniwa, né? Tudo isso, os Baniwas chamam todo esse código de comportamento de instruções para o Matiakaruemaka, que é o bem viver, né, a felicidade coletiva. E é muito interessante porque a gente tem muito a aprender, né, com os povos indígenas, com esse modelo de felicidade coletiva, especialmente porque a gente passa por um momento que nos leva a refletir bastante, né, sobre as escolhas que nós estamos fazendo. Tem duas, figuras que trazem, uma expressão muito parecida, o José Mujica, ex-presidente do Uruguai, e uma estudiosa, Sônia Liubomirsky, que é uma psicóloga da Universidade de Harvard. Os dois concordam quando fala que aquilo que nos faz feliz não depende dos bens materiais e nem depende da nossa conta bancária, né? E eu acho que isso está em completo acordo com o modelo de vida dos povos indígenas e dos Baniwa em particular, né? Porque a gente depende muito pouco de dinheiro e de bens materiais para ser feliz. Bom, se a felicidade não vem daí, não vem dos bens materiais, não vem do dinheiro, não vem, né, das nossas finanças, de ter um salário melhor, de ter carro, de ter equipamentos eletrônicos modernos, de onde que vem a felicidade, afinal? Bom, a felicidade se pauta em quatro pilares, quatro principais pilares, que são os mais importantes para os quais a gente deve olhar com muita atenção, se quisermos ser pessoas verdadeiramente e sustentavelmente felizes. A primeira delas são as relações interpessoais. São as relações familiares, as relações matrimoniais e amorosas, românticas, as relações de amizade, as relações comunitárias, o grupo, né? Às vezes a gente se esquece muito, né, nesse mundo em que a gente vive, em que há um certo estímulo, né, para a gente viver de forma solitária, a gente acaba abandonando, né, deixando de dar atenção devida para essas relações, né, e deixa de perceber a importância dessas relações na nossa vida, para a nossa felicidade, mas elas são extremamente importantes para a nossa felicidade. E aí tem algumas dicas que eu posso dar para vocês. São técnicas que eu trabalho com os meus alunos. Eu dou aula de uma disciplina chamada Felicidade, Construindo a Sustentabilidade Pessoal no Ambiente Acadêmico, no curso de medicina. E eu ensino para os meus alunos formas de como a gente ampliar o nosso círculo de relações. Então, a gente deve fazer um esforço consciente de ampliar o nosso círculo de relações. E não necessariamente relações profundas, pessoas com quem a gente possa se abrir, mas relações furtivas, né? Relações passageiras, né? Inclusive nessas relações passageiras a gente é mais feliz quando conversa com pessoas que a gente ainda não conhece. Então a gente deve fazer um exercício de diariamente falar com alguém que a gente ainda não conhece. Uma das técnicas é você conversar com alguém que você encontra ao longo do dia. Pode ser o garçom que vem servir o seu lanche, pode ser a atendente de telemarketing, pode ser o motorista do Uber, né? Pode ser alguém que vem visitar alguém da sua família e você bate um papo com aquela pessoa, né? Pode ser uma conversa rápida, mas você vai perceber um aumento de uma satisfação instantânea com você mesmo quando você faz isso, né? Tem pesquisas que mostram que as pessoas têm um certo medo de se aproximar e dar início para alguma conversa com um desconhecido, porque tem
a impressão de que isso vai aborrecer esse desconhecido, essa pessoa. Quando, na verdade, isso não acontece, né? A pessoa não se sente aborrecida e quem deu início à conversa também tem um aumento de prazer e de satisfação, né? Então, essa é uma técnica de como que a gente pode ampliar o nosso círculo de relações, né? Ter mais contato com mais pessoas. Um outro pilar, um segundo pilar muito importante é o sentimento de pertencimento a um grupo social, né? Esse é um pilar bastante importante mesmo para a nossa felicidade. Quando a gente sente que pertence a um grupo, né? Seja um grupo da igreja, um grupo da família que é mais próximo, um grupo de jovens, um grupo de teatro, um grupo do esporte, do futebol, do vôlei, seja o esporte que a pessoa faça. Então, essa sensação de pertencer a um grupo, ela é fundamental para sermos felizes. Pessoas que se sentem soltas no mundo, que não sentem conexões profundas com o grupo do qual ele se sente parte, são pessoas que têm maior tendência a serem depressivas, a sofrerem de aspectos dessa forma. Então, ele está relacionado ao primeiro item, né, que é fortalecimento das relações interpessoais. Então, além das relações com grupos de pertencimento, a gente ampliar para outras pessoas que não sejam tão próximas da gente, mas que a gente pode no dia a dia conversar sobre coisas corriqueiras e isso já nos faz mais felizes. O terceiro pilar do que nos faz feliz é a nossa capacidade de sentir gratidão. Esse parece ser uma coisa muito simples, mas que não é, né? Às vezes as pessoas ficam até meio enojadas, porque tem um modismo de praticar a gratidão, mas é impressionante o poder que tem a prática da gratidão para nos fazer felizes. A gente tem um mecanismo do nosso cérebro que faz com que a gente se adapte às coisas que acontecem conosco. É o mecanismo do cérebro primitivo, né, que nos acompanha desde a pré-história, que ainda funciona assim. A gente tem uma capacidade de se acostumar com tudo que nos acontece. E em função dessa capacidade de se acostumar, a gente acaba não percebendo as coisas boas ou não dando devido valor para as coisas boas que nós temos. E com isso a gente acaba normatizando tudo, achando que tudo é normal e não percebe o poder dessas coisas para nos fazer felizes. E aí tem também uma técnicazinha que é muito simples, que talvez alguns de vocês já conheçam, mas que é muito legal praticar. E eu convido vocês a praticar. Todos os dias, você guardar 5 minutinhos antes de dormir para poder fechar os olhos e pensar um pouco no seu dia e se lembrar de três coisas, três razões que você tem para ser grato nesse dia. E aí você tem que lembrar de coisas que sejam factuais, coisas que de fato aconteceram. Não vale pensar em coisas genéricas, como eu sou grato pela minha família. Né? Sua família não mudou de ontem para hoje. Então, é sobre coisas factuais. Você pode dizer: eu sou grato porque hoje eu pude tomar café da manhã com a minha mãe. A minha mãe preparou um café da manhã delicioso e eu pude sentar com ela com calma, tomar um café e conversar um pouco, né? Ou então: eu sou grata porque eu consegui fazer uma refeição muito saudável. Eu tenho dificuldade em fazer refeições saudáveis e hoje eu consegui fazer uma refeição saudável. Ou então eu sou grato porque eu cheguei no ponto de ônibus e o ônibus passou rapidinho, não precisei esperar muito tempo. Então vejo que são coisas muito simples que de fato acontecem na nossa vida e que se a gente não se apercebe delas, elas passam e a gente não se dá conta, né? E aí o nosso cérebro tem uma facilidade para poder se fixar nas coisas ruins. A gente realça aquelas coisas ruins porque a gente olha para elas e deixa de olhar para essas coisas boas. Então, essa é uma técnica de praticar um exercício da gratidão para se lembrar das coisas boas e sentir automaticamente mais feliz com essas coisas boas, né? Um outro elemento que é extremamente importante para a nossa felicidade é a sensação de proteção e a sensação de contar com uma rede de apoio caso a gente precise. As pesquisas que são feitas ao redor do mundo, que fazem um ranking dos países mais felizes, demonstram que os países mais felizes, as pessoas mais felizes, estão naqueles países em que as pessoas sentem que têm uma rede de apoio, que elas podem contar com alguém, né, ou com um grupo no momento em que precise. Então, aí tem também uma técnicazinha para a gente pensar. Quando eu preciso, quando eu tenho uma emergência, quando me acontece uma coisa no meio da madrugada, eu preciso ligar para alguém. Para quem que eu ligo?
Eu tenho alguém que eu vou ligar e essa pessoa vai atender e vai vir me ajudar se eu precisar, né? Se não, você precisa agir. Você precisa fazer alguma coisa em relação a isso. Talvez você não esteja cultivando relações fortes o suficiente para estabelecer essa confiança com alguém, né, que se sinta motivado a te ajudar, né? Então, essa também é uma coisa muito importante, você saber que se der qualquer coisa errada, você tem com quem contar, né? Então, esse também é um pilar muito importante para a nossa felicidade, né? E eu sugiro a vocês para fazer essa reflexãozinha e investir na criação de uma rede de apoio e ser também rede de apoio para outras pessoas, né? Porque é um caminho de mão dupla, né? A gente dá e recebe, né? Ao ser rede de apoio para outras pessoas. Bom, para finalizar, eu gostaria de falar, reforçar com vocês algumas coisas que eu acho que a gente tem para aprender com os povos indígenas no que diz respeito à felicidade e sustentabilidade, né? Como eu tinha dito antes, a felicidade, o modo de ser, de buscar a felicidade dos povos indígenas, do bem viver, ela é mais sustentável do que a felicidade que nós temos buscado no mundo ocidental. E por isso a gente pode aprender com eles, né? Vocês vejam que esses quatro pilares que eu falei sobre a construção da felicidade, nenhum deles diz respeito a questões materiais e financeiras, né? Todos eles dizem respeito a relações interpessoais. E é isso que eles têm a nos ensinar com muita força, né? O bem viver Baniwa e o bem viver compartilhado, né, pelos povos indígenas e tradicionais ao redor do mundo, ele oferece soluções para a crise planetária que nós estamos vivendo, a crise das mudanças climáticas, a crise da desigualdade social, a pandemia do coronavírus, porque é o cuidado coletivo que vai nos fazer sair dessa, né? No sentido, né, de que o bem viver ele se baseia em relações comunitárias fortes, né? E vejam quanto que a gente está precisando disso nesse momento. Ele se baseia também no sentimento de pertencimento a um grupo social e a um lugar. Então, sentimento de amor, de pertencer a esse planeta, de querer cuidar, né? De cuidar da casa onde a gente vive, de cuidar do bairro, de cuidar da vizinhança, né? Que a gente compartilha. Esse também é um preceito importantíssimo. Ele também se baseia numa pouca dependência do consumo de bens materiais externos. E como eu disse há pouco, essa pandemia do coronavírus nos mostra isso. Nós não precisamos de tanto consumo, né? Nós podemos ser felizes com um consumo bem menor do que nós tínhamos, né, até recentemente. Então, isso também pode ser um aprendizado para a gente. E também se baseia na reciprocidade e na solidariedade entre as pessoas, no respeito e no cuidado com o meio ambiente, a partir desse amor com o ambiente onde nós vivemos. E eu gostaria de concluir dizendo que é preciso e possível reorientar a nossa ideia de felicidade, a nossa satisfação com a vida para outros fins que não o do consumo, que não o do hiperconsumo. Nós podemos reorientar e reencontrar a felicidade coletiva, que é tão inspirada pela ideia do bem viver. Bom, era isso, essa é a minha mensagem que eu queria passar para vocês e estou aqui à disposição para a gente continuar esse diálogo. Para mim foi muito prazeroso falar sobre esse assunto que eu gosto tanto e que me anima tanto, no qual eu acredito e que venho buscando praticar na minha vida. Um grande abraço para cada um de vocês. Olá a todos novamente. Se alguém tiver alguma pergunta, por favor, podem fazer as suas perguntas na caixa de perguntas. Olá a todos nuevamente. Espero que les haya gustado la charla. Si tienen alguna pregunta, por favor, hagan sus preguntas en el panel de preguntas. Estaremos respondiéndolas o Alidia ahora responderá sus preguntas. Alíria, ¿podrías conectarte? Alíria, ¿puedes conectarnos a su cámara, por favor? Sim.
Foi muito boa a palestra. Eu gostaria de agradecer por trazer essa visão de felicidade coletiva dos povos indígenas. Temos uma pergunta sobre sugestões de livros sobre o assunto de bem viver e felicidade. Sim, tem livros muito interessantes. Tem um livro do Alberto Acosta, que é um escritor, eu acho que ele é equatoriano, se não me engano, chama-se O Bem Viver. É um livro muito bacana e que eu sugiro a vocês adquirirem. É um livro pequeno, muito claro, ele fala numa linguagem muito acessível, não é um livro estritamente acadêmico e é muito inspirador. Tem um livro também. Do Edgar Morin, que fala sobre cultura de massas no século XXI e faz uma análise também sobre isso. Seriam esses dois livros que eu acho que trazem, são mais, trazem novidades, são livros frescos que trazem essa descoberta que é ancestral do bem viver e conectam com esse tema da felicidade, demonstrando o quanto que a ideia do bem viver e a construção do bem viver como algo coletivo, como uma felicidade coletiva, é mais sustentável e que é uma coisa factível de ser alcançada na sociedade ocidental também. Eu acho que a grande novidade que nós temos é exatamente essa. É uma construção que vem dos povos indígenas, mas que é absolutamente possível de ser incorporada por povos não indígenas. Dado que é baseado especialmente nas relações interpessoais e na relação com o meio ambiente. Então, acho que é muito inspirador. Esses dois livros são bons livros para quem quer se adentrar no tema. Então, temos o livro do Bem Viver de Alberto Acosta e o segundo, desculpa, eu não consegui pegar o nome. Cultura de Massas no Século XXI, do Edgar Morin. Ele traz coisas bastante inspiradoras também sobre esse tema. Para los que nos acompañan en español, los libros que Aliria está sugiriendo es el Bien Vivir de Alberto Acosta y Culturas y Masas del Siglo XXI de Edgar Edgar. Morin. Ahora podemos ir para otra pregunta. Podemos ir para otra pregunta do José Augusto. Ele pergunta: poderia explicar melhor o quarto pilar da felicidade que você menciona? Sim, deixa eu me lembrar na ordem. Deixa, o último pilar, acredito que seja. Sim, é o pilar que fala sobre o grupo de pertencimento. Aliás, sobre o grupo de pertencimento, não, o grupo de apoio. Bom, o que a ciência tem descoberto? Tem muitas pesquisas sendo feitas, né, ao redor do mundo para entender o que faz as pessoas felizes, em que país que as pessoas são mais felizes, que são mais felizes em um país e menos felizes em outro, para nos ajudar a ser mais felizes. O objetivo dessas pesquisas basicamente é esse, e também orientar os governos a apoiarem a felicidade da sociedade. Esse pilar que diz respeito ao grupo de apoio, ele é fruto de uma pesquisa que mostra que as pessoas que têm um grupo de apoio com o qual elas podem contar numa situação emergencial ou quando se veem com problemas, são pessoas mais felizes, porque isso te dá uma segurança diante da vida. O fato de você saber que se você tiver, por exemplo, ocasionalmente perder o seu emprego e tiver que passar 2 ou 3 meses sem contar com o salário que você tinha, você saber que você tem uma família que pode te apoiar, tem alguém que te dá um suporte, que o seu governo do seu país tem políticas de seguro-desemprego, por exemplo, esse é um aspecto importante da vida que faz as pessoas mais felizes. Então, esse pilar tem a ver com isso. Você sentir que tanto o governo do seu país está preparado para te garantir segurança, para te garantir apoio numa situação de emergência,
quanto ter um grupo de pessoas com quem você pode contar numa situação de emergência. E, naturalmente, isso está ligado à forma como você mantém as suas relações, né? Se você cultiva relações em que você também é grupo de apoio para outras pessoas, né? Quando você se mostra uma pessoa que cuida das outras, você é uma pessoa que dá importância ao bem-estar das outras pessoas, é natural que outras pessoas também se importem com seu bem-estar e que queiram te ajudar numa situação em que você precise. Então, esse pilar tem a ver com isso, né? Com nós termos um grupo de apoio e ajudarmos a construir um grupo de apoio para outras pessoas ao nosso redor. Muito obrigada, Líria. Para os que nos acompanham em espanhol, a Líria comentou sobre o pilar de como manter essas relações interpessoais, como fortalecer as relações interpersonais com as pessoas que temos próximas e também com as que não temos tão próximas. Começar a lançar-nos um pouco mais com os desconhecidos, aumentar nossas capacidades de comunicação interpessoal, e isso também vai aumentar nossa felicidade. Aliria, agora temos uma pergunta de Ana Lúcia, ela quer saber como fazer para que as comunidades indígenas mantenham essa versão de felicidade em suas gerações futuras? La pregunta es, ¿cómo hacer para que las comunidades indígenas mantengan esta versión de felicidad en sus generaciones futuras? Excelente pergunta. A sociedade envolvente, a sociedade não indígena, costuma olhar para os povos indígenas, com um olhar de que, um certo medo de que os índios deixem a sua cultura de lado, que deixem de ser o que eles são, né? E como se eles estivessem, a perigo, né? Que a qualquer momento eles fossem abandonar esse modo de viver. Na prática, isso é um pouco diferente do que acontece. De modo geral, os povos indígenas, gostam muito de serem quem eles são. Essa é uma característica muito interessante. Os Baniwa, por exemplo, são assim. Eles gostam de serem Baniwa, eles gostam da vida que eles têm e eles não querem ser outra pessoa, outro grupo social que não os próprios Baniwa. E eles têm construído políticas enquanto grupo social, através de lideranças políticas e desenvolvendo projetos de educação e de cultura, para fortalecer diversos aspectos da sua vida, resgatar alguns que eles perderam em função do massacre cultural que aconteceu ao longo dos anos, através das igrejas, né, as igrejas cristãs, que proibiram muitas práticas culturais antigas. Então, eles também têm tentado resgatar alguma coisa, sabendo que eles têm que partir do que eles são hoje, né? Mas, especificamente respondendo à pergunta da Ana Luísa, os povos indígenas estão muito atentos, de modo geral, a isso. Eles têm um cuidado em continuar com a vida que eles têm. Obviamente que no contato com a sociedade envolvente, eles vão adquirindo práticas culturais, eles vão adquirindo o costume de usar alguns produtos tecnológicos que facilitam a vida deles, mas isso não implica numa perda da cultura, né? Até porque a cultura é uma coisa dinâmica, a cultura se constrói à medida em que ela acontece. Então, a gente não pode ter a ilusão de que a cultura é uma coisa estática e que os povos indígenas deveriam continuar sendo quem eles eram 500 anos atrás, quando os europeus chegaram na América. Isso não é possível, né? Mas o fato é que eles estão atentos a isso, né? A gente pode ficar mais tranquilo sobre isso. Assim, eles estão atentos e gostariam de continuar sendo quem eles são. Os governos, obviamente, têm que apoiar isso, né? Porque quando a gente tem, como acontece no Brasil, a entrada de garimpeiros dentro de terras indígenas, isso provoca uma série de conflitos internos, né? Que leva a muita desagregação social, de fato, né? E perdas culturais também. Mas eles têm uma capacidade que é deles próprios, de cuidar da sua cultura, né? O que a gente pode fazer é apoiar com esses projetos, como eu citei, projetos de educação, um projeto de uma educação libertadora, uma educação que permita aos jovens aprenderem a língua materna na escola,
né? Essas são coisas que a gente pode ajudar. Tem muitas organizações que estão dentro das comunidades indígenas e fazem trabalhos maravilhosos e que podem receber apoio de nós que somos solidários, né, à causa, seja com apoio financeiro, seja, né, de outra forma que a gente possa se aliar a essas causas, né, buscando cada uma dessas organizações que estão em campo fazendo trabalhos maravilhosos na proteção dos povos indígenas. Muito obrigada, muchas gracias, Valeria. Eu mandé la respuesta, fui transcribiendo la respuesta en español, está en el chat para que todos lo puedan ver. Tenemos otra pregunta de Luisa Sarmiento. Tenemos una pregunta de Luisa Sarmiento, ella pregunta, ¿cómo usted estudió el pueblo Baniwa? ¿Cómo usted avaliou a su pesquisa? Como que eu estudei, como que eu avaliei? Sim, ela está perguntando como foi a metodologia da sua pesquisa. Ah, sim. Eu trabalhei com a metodologia, Luísa, que é chamada estudo de caso. Eu peguei o caso Baniwa para estudar o tema da felicidade com o povo indígena, né? O que eu queria era fazer uma comparação entre a sociedade ocidental e os povos indígenas, né? Qual desses povos tem uma noção mais sustentável do que a felicidade? Então, para estudar os povos indígenas, eu peguei o caso Baniwa, estive por 30 dias nas comunidades Baniwa, além de um contato prévio, que eu já tinha bastante de muitos anos anterior, mas eu quis fazer uma pesquisa de campo mais aprofundada para que eu pudesse captar coisas do dia a dia que fossem inspiradoras para o meu trabalho de tese. Eu não queria trabalhar só com fontes secundárias, então eu fui a campo e fiz um trabalho de campo, uma investigação primária, e passei 30 dias, cerca de 4 semanas, visitando algumas comunidades, trabalhei muito com observação participante. Por exemplo, eu participei de alguns cultos evangélicos, onde eu ficava ali só observando, só percebendo o que estava acontecendo, né? Transcrevi algumas coisas da minha tese. Aliás, eu posso citar a minha tese também para quem pediu indicação de livros. Ainda não está publicado em formato de livro, mas está publicado no site da universidade onde eu estudei. Está no site da UFAM. Se você entrar no site ted.ufam.edu.br, é possível entrar lá no banco de teses e localizar. Basta procurar a Líria Noronha ou com o nome Bem Viver, já vai aparecer a tese. Eu trago um pouco desse diálogo que eu presenciei, do que eu vivenciei dentro das comunidades Baniwa ao longo desse período. Então, assim, basicamente, a minha metodologia foi um estudo de campo feito com estudo de caso. Me aprofundei no caso Baniwa, né? Trabalhei muito com material bibliográfico também, fiz algumas entrevistas, mas muita observação participante, que é um método bastante rico para a gente trabalhar com populações indígenas, né? Para além de entrevistas diretas, mas assim, observar o que você consegue captar do dia a dia das pessoas a partir daquele foco, né? Esse foi o meu método. E foi muito prazeroso passar essas 4 semanas nas comunidades Baniwa, foi extremamente prazeroso. Me senti uma pessoa muito bem cuidada por eles. Eles foram muito cuidadosos, amorosos, gentis comigo. Os Baniwa são um povo extremamente alegre. Então, é muito prazeroso estar entre eles. Eles se preocupam muito em receber bem quem chega na comunidade. Estão sempre com um sorriso aberto para quem está na comunidade. Então, foi muito bom. Eu fiz muitos amigos lá e volta e meia eu recebo uma mensagem por WhatsApp, pelo Facebook, me perguntando quando você vai voltar, nós estamos te esperando, sentimos a sua falta. É muito gostoso conviver com eles. Muchas gracias. Vamos a ver si nos da tiempo para 2 preguntas más. Tenemos una pregunta de Nicolás con Roger. A perda de conexão com o sagrado, você vê isso relacionado com a ideia de se sentir dono da terra e não parte dela? La pérdida de la conexión con lo sagrado, ¿lo ve relacionado con la idea de sentirse dueño de la tierra o no parte de ella? Bom,
Não sei se exatamente tem a ver com o fato de se tem uma relação de causa e efeito entre essas duas coisas. Eu acho que elas estão conectadas, mas não necessariamente uma é causa ou efeito, né? De perder essa relação com o universo do sagrado, a capacidade de perceber, né, outros seres que nos cercam, né? É, um ser que a gente possa chamar de Deus ou de qualquer outra coisa, mas também perceber a sacralidade do lugar onde a gente vive, a sacralidade das relações com outras pessoas. Eu costumo exemplificar para os meus alunos, quando nós temos uma conversa profunda e sincera com um amigo, quando você está ali presente, quando você consegue conversar com aquela pessoa olhando nos olhos, sem deixar o telefone celular atrapalhar a conversa, você sai dessa conversa com a sensação de ter participado de uma cerimônia religiosa. Não é verdade? Isso é relação com o sagrado. E eu acho que isso está muito relacionado com todo o processo que a humanidade passou, né, desde o fim da Idade Média, com o advento da ciência, com as mudanças que nós passamos ao longo do tempo. A gente como que foi liberto, né, do jugo da coletividade, do jugo do sagrado. Então a gente, nós que pertencíamos a aldeias, assim como os povos indígenas da nossa contemporaneidade, né, no passado, nós ocidentais também vivíamos, né, nesse formato de comunidade, de aldeias, então tinha essa relação muito mais aprofundada com outras pessoas ao redor, né, das pessoas ao redor de nós. E com essas mudanças que aconteceram nos últimos séculos, a gente começou a viver uma vida muito individualista, muito focada no eu, né, do que eu gostaria de ter, do que eu desejo, né, e menos nas minhas necessidades, né? Então a gente começou a se pautar muito pelos desejos e menos pelas necessidades. E aí eu acho que tem uma relação profunda com o que você disse, né? Com essa vontade de ser dono da terra, né? De não pertencer à terra, mas de a terra pertencer a mim, né? De todos os bens do planeta estarem sob o meu domínio. Eu acho que tem uma relação com isso, sim, mas não necessariamente de causa e efeito. Eu acho que está muito mais relacionado com esse processo de mudanças ao longo de séculos, né? O advento disso que o Edgar Morin chama de cultura de massa, que se espalhou no Ocidente como uma ideia, que atinge a todos nós no Ocidente. Por isso esse exercício agora da gente, destruir essa ideia, né? E tentar se reconectar com ideias que são ancestrais, que são profundas e que nos ajudam a conectar com o sagrado, que ajuda a nos conectar com o planeta, com o ambiente onde a gente vive, de forma mais profunda, respeitosa, amorosa, afetuosa. Eu acho que tem a ver com isso. Tem uma conexão, sim, mas acho que nem tanto de causa e efeito. Acho que é mais complexo do que uma relação de causa e efeito. Espero ter respondido à pergunta, porque de fato é complexo. Muchas gracias, Aliria. Muito obrigada. Acredito que estamos ficando sem tempo para mais alguma pergunta. Mas eu vou deixar aqui para você, levar as perguntas e se alguém quiser entrar em contato com a Líria, podem entrar em contato com a gente. Sobre relação à taxa de suicídios em comunidades indígenas, como pode ser também relacionada ao tema de felicidade, sendo que está havendo uma taxa de suicídio nas comunidades, né? É um tema bastante delicado, talvez se você consiga responder isso em um minuto, agradeço. Vou tentar responder rapidamente. É um tema muito complexo mesmo, e ele está muito relacionado a todas as mudanças culturais que estão acontecendo dentro das comunidades indígenas. Aqueles povos que passaram por um processo de desagregação social recente são os que mais sofrem com o suicídio, que estão mais sujeitos ao fenômeno do suicídio. Vocês vejam que existem muito poucos casos entre o povo Baniwa. Isso é muito curioso. O povo Baniwa é um povo que, ao longo do tempo, conseguiu criar uma resiliência enquanto povo. Então, vive muito coletivamente. Eles têm um cuidado coletivo muito grande.
Então, há uma incidência muito pequena de suicídio entre o povo Baniwa. Outros povos que sofreram uma desagregação social maior estão mais sujeitos a esse fenômeno. E ele está muito ligado a essa desagregação social, né? A uma perda cultural, a essa perda de pertencimento ao grupo social, né? Então, também está ligado a esse pilar da felicidade, na medida em que eu sinto alheio ao grupo social em que, tradicionalmente, historicamente, eu me senti pertencente, de repente eu não me sinto pertencente, eu não sinto mais indígena, também não sinto não indígena, eu não pertenço a lugar nenhum, eu estou no limbo, né? E quem eu sou? Qual o sentido de continuar vivendo? Então, tem muito a ver com isso, com esse processo de desagregação. Muito obrigada, é um assunto bem, bem interessante. Temos ainda mais perguntas, mas infelizmente vamos ter que encerrar nossa sessão. Agradeço muito a sua participação, Alíria. Muitas graças, muito obrigada pela sua participação. E, bom, estamos aqui para continuar divulgando o seu trabalho. Vamos deixar os links da sua tese, já deixamos o link da sua tese no bate-papo. Olá. Tá bom. Eu agradeço muito. Sim. Posso falar um pouquinho? Pode. Eu agradeço muito o convite, foi um prazer enorme fazer essa conversa com vocês. E façam contato se vocês desejarem aprofundar algum desses temas. E obrigada, Carolina, obrigada à Torre da Rede SDSN. Excelente trabalho para vocês. Um grande beijo. Imagina. Muito obrigada.